Eu tô aqui, olha, com o meu café e tem uma sacolinha cheia de lanche, de coxinha de galinha, porque eu não almocei, Brasil, pastel de natas, não sei se vou comer tudo isso, e coxinha de galinha, olha só, que delícia. Só que eu pedi a menina dois pastéis, ela botou três, mas vamos que vamos. Deixa eu mostrar pra vocês aqui dentro do quarto. É bem simples, mas eu gostei bem do piso. Aqui tem um banheiro. Tá bem, bem limpinho. Eles deixaram ali toalha, papel higiênico. E aqui tem a ducha. Tem aquela luzinha ali. Mas em relação aos hotéis da Itália, meu Deus, por esse preço, a gente ficaria em um hotel. Eu paguei 158 com café da manhã. E eles não deixaram nada de cortesia, nenhuma água. Lá na recepção tem café, se a gente quiser, mas eles deveriam deixar aqui no quarto uma aguinha, mas ok. Como é só para uma noite, então aqui tem meu café, o pastelzinho de natas, que eu não comi. E tem isso aqui, que eu não sei para que é aquilo ali, se vocês souberem me digam. Ah, acho que é uma lâmpada, gente. Deixa eu ver, parece que é sim, é uma lâmpada. Pronto. É uma lâmpadazinha para a pessoa colocar aqui o computador. Ali tem um QR Code para se a pessoa quiser jantar alguma coisa aqui. Ali tem o interfonezinho. Eu tô no andaterro. Tá escuro, não vou mostrar nada para vocês. Depois eu mostro, a vista não é bonita, é estrada mesmo. E aqui tem a televisão. Então tem aqui esse armário com a portazinha de espelho. Tem isso aqui que dá pra gente pendurar roupa, aqui pra gente colocar a mala. Eu tô só com a malinha de mão. E o quartinho é esse aqui. Dia seguinte, deixa eu mostrar para vocês aqui esta vista, que não é uma vista uau, mas é muito silenciosa, apesar de ter uma estrada ali, porque esses vidros, eles são duplos, né? Então, o quarto foi bem tranquilo, silencioso. Nossa, dormi como um anjinho. E agora eu vou tomar o café da manhã. Tenho aqui, olha, mas tinha uma música alta. Então, pratinho da IKEA, copinho descartável, mas tá tudo bem. E olha só aqui a vista da varanda aqui do hotel. Deixa eu mostrar para vocês aqui um pouquinho do corredor do hotel. Ele é bem bonitinho. Eu acho que eu falei, né, que eu estou no andatérreo, mas é bem isolado, a acústica. E saindo aqui, ó, já sai na sala de refeições, olha só, e depois o restaurante. Então vou mostrar para vocês um pouquinho aqui do hotel. Aqui é a recepção do hotel, é bem básico, mas muito bonitinho também. A gente pode fazer o check-in aqui, olha, quem não fez. Aqui eles vendem coisinhas, né? Tira-gosto, bebidas, enfim, ali a água, olha, com o nomezinho do hotel. E um giro aqui. Tem uma outra sala, bem bacaninha, bem legal. Olha aqui, bacana. Também a balança para a gente pesar as nossas malas, né? Paga um euro e pesa. Eu peso diretamente no aeroporto. E eu também tenho a balancinha que eu comprei na Amazon. E é muito legal. E aqui são ainda as mesas das refeições. E aqui essa outra parte, olha, do hotel. E ali uma salinha também de reuniões. Esse Baby Hotel, ele fica na Avenida Vasco da Gama, a 2 km do aeroporto. E ali na frente também, olha, tem uma outra opção de hotel. Comprei aqui duas sacolas de compras. Essa foi 75, essa foi 45. E uma eu vou deixar no Brasil. Vou dar de presente para alguém, que é uma coisa sempre útil, sacolinha de compras. Ainda mais de um outro país, né? E uma eu vou levar para Valentino, vou mandar ele ver qual que ele quer. Eu acho que pra gente ideal seria essa, né? Que é maior. E ele gosta de ter sacolas de compras de vários lugares. Então, olha só que gracinha e muito baratinha, né? 70, 45 e 75? Foi isso mesmo, Giovana. 75, 45 centavos de euros. Saindo, olha, aqui do hotel, deixando tudo exatamente
Como eu encontrei, aqui estão as minhas coisas, aqui está a cama. Abri um pouco ali a janela para fazer as minhas orações, cantinho, controle, tudo exatamente como eu deixei, e o dia tá muito lindo. E eu aqui fazendo as minhas orações, li aquela frase que eu não sei, gostei demais, que diz assim: faça das injustiças força para lutar. É algum partido, né? Aqui italiano, é o PCP, que deve ser o Partido Comunista, né, de Portugal, até porque tem a cruz e o machado. Mas eu achei muito interessante essa frase e queria aqui compartilhar com vocês. Passadinha, peraí, Brasil. Deixa eu empurrar aqui a malinha. Uma passadinha aqui, olha. E vou levar meu shampoo daquela Stade, 24 euros. E o ímã de geladeira, lá pra casa. Seja a Itália. Está de 4 euros. As lojas mais bonitas, olha só, aqui de Portugal, é a loja da Sardinha. Já mostrei para vocês em outros vídeos que eu fiz aqui. E você pode colocar a sua data de nascimento. Ali, por exemplo, olha, tem a do ano 2023 e custa 9 euros. Tem também de bacalhau, atum, vários peixes. Já estou aqui no aeroporto, gente. Eu sempre chego mais cedo. Até porque eu teria que deixar o hotel ao meio-dia. Geralmente o hotel a gente deixa às 10, né, da manhã. Mas esse hotel, por ele ser perto do aeroporto e muita gente não viaja logo nesse horário, eles deixaram para a gente sair ao meio-dia. E eu acredito que seja por isso, por ele ser pertinho, né, do aeroporto. Então eu saí meio-dia com muita tranquilidade, tudo beleza. E aí a gente passa por muitos controles, né? Antes de chegar aqui onde eu tô sentadinha tranquilamente. Depois eu vou mostrar pra vocês onde eu estou. Então a gente passa pelas lojas, enfim. E aí agora eu tô aqui sentadinha, porque eu tô em frente ao painel, porque o meu voo é às 16h30. Então somente às 2h30 vai aparecer no painel. Eu já tô aqui no embarque N, mas é um local, né? E aí depois ele vai dizer o número do gate que eu vou ter que me dirigir para poder esperar o avião TAP partir o Brasil. E eu estou viajando pela agência da Letícia, que é a FlySafe, que eu faço sempre propaganda lá no Instagram. Se você não me segue no Instagram, olha, tá aqui. É Giovana na Itália. Então eu compartilho, faço propaganda daquilo que eu vivo, mostro para vocês aquilo que eu vejo. E é claro que se eu compartilho algo com vocês, é porque eu também estou usando aquilo ali. Então eu estou viajando através da agência. Eu vou deixar o link da agência aqui, lá do Instagram, caso você queira viajar para dentro ou fora do Brasil. Se você está pensando em migrar para Portugal, Itália ou qualquer outro país, você fala com a Letícia, que o link do Instagram dela tá aqui. E também lá no direct eu deixo sempre o link direto do WhatsApp dela. Então você pode falar com ela se você está precisando de fazer cotação de viagem, viajar. Ela é um amorzinho de pessoa, ela é muito delicada e ela se muito solicita qualquer coisa, qualquer dúvida, ela está sempre ali disponível para te ajudar. Então, dito isto, estou aqui esperando aparecer ali no painel o horário que eu irei embarcar para Salvador. Isso mesmo, gente. Então vou passar um tempo lá, não sei quanto tempo. Dessa vez eu preferi não comprar passagem de volta, porque eu vou comprar mais à frente. Porque de repente eu preciso voltar antes, voltar depois, aí tem que mudar. Eu lembro que da vez passada, porque eu mudei a passagem, eu paguei 400 euros. Então eu preferi, que não tem nada a ver com a agência, né? Uma coisa própria da companhia aérea. Então eu preferi deixar a minha passagem de volta para comprar depois que eu decidi de fato, depois que eu resolvi tudo que eu tiver para resolver lá, ver a minha família, curtir a minha família, enfim, eu aí compro a minha passagem de volta. Mas é isso, eu continuo por aqui. Tô aqui sentada, devidamente confortável. E ali, ó. Aqui tem a loja das chiribinhas, é assim que fala, gente, esses óculos, várias lojinhas, e aqui. E o painel tá logo ali, ó. Daqui a pouco vai aparecer o local que eu tenho que me dirigir para pegar o avião. Olha, o meu almoço, eu preferi carne porque tinha carne e ravioli. Então, aqui tem carne e batatinha. Não vou abrir agora, mas era só para mostrar aqui, olha, para vocês. E abrir carninha com batata frita aqui, olha. O perfuminho tá bom. Olá, amores! Eu espero de coração que vocês tenham gostado de mais este vídeo aqui no canal Giovanna na Itália. Eu tentei compartilhar com vocês aí um pouco da minha viagem.
E não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações. Obrigada pelo carinho. Obrigada por quem acompanhou também a minha viagem lá no Instagram Giovanna na Itália, que o link tá aqui na descrição do vídeo. E também passando aqui, olha, o Instagram Giovanna na Itália. Eu postei praticamente em tempo real a viagem, né? O hotel, enfim, o que eu comi, como foi aí esse momento de viagem, que eu tive que dormir uma noite em Portugal, saí de Roma, Lisboa, Lisboa, Salvador. E já cheguei aqui, irei também compartilhar com vocês o que eu estiver fazendo por aqui, não só no Giovanna na Itália, como no outro canal Dicas de Casa, que o link também tá aqui na descrição do vídeo. Quase não sai, né? Descrição do vídeo. Um grandíssimo beijo, fiquem com Deus, tchau e obrigada pela companhia.